jamais resistiu viver nesse mundo. E então seu pai me criou à imagem de sua própria filha, com os mesmos sentimentos. Alyssa Moskonovitch. No entanto, por eu não ser humana, há um destino do qual não tenho como escapar. Para obedecê-lo, Jin Kazama. Eu sou uma arma de destruição. Mesmo que eu possa até chorar como uma pessoa de verdade, mesmo que seja preciso ferir quem é importante para mim, esse é o preço que tenho que pagar para poder existir. Não importa quem seja o adversário, eu irei proteger meu mestre a qualquer custo. Isso foi demais, cara. Sério. Parabéns, parabéns, parabéns. É isso, agora puxar nossas cadeiras. Agora a gente puxa a cadeira, né? Porque. Né? Não, vocês ficam aí, vocês são convidados, assim, vocês não tem que carregar a cadeira. A gente tem. Né? Oi, gente. Oi. Diga olá, Olinka. Oi. Pois é. Oi, oi. Já pegou? Já pegou, beleza então. Alguém dá um cumprimento diferente aí. Isso aí. Tá bom aqui, né? É bom que o espaço é grande pra caramba, a gente fica basicamente com... É, a gente vai dividindo o microfone aqui, né, Mayu? Sim, pra eles poderem dividir ali também. Aí a gente se vira, basicamente isso, né? Tranquilo. Então, o Bruno e a Débora estão vindo diretamente do Rio Grande do Sul, de Caxias do Sul. Né? E por que que a gente escolheu eles, de tantos cosplayers bons que a gente tem aqui? Por quê? Porque essas pessoas simplesmente representaram o Brasil no Japão, no último World Cosplay Summit. RL não devia estar junto em uma palavra. Simplificado WCS, né, minha gente? Não precisa ficar falando tudo isso. É, WCS fica mais simples, né? E a gente vai conversar um pouco com eles dessas primeiras experiências e por aí vai. Primeiro, e aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo. Ah, ótimo! Que bom! Aê! Né? E agora? Bom, então, gente, eu vou começar fazendo perguntas mais simples, eu acho que todo mundo quer saber. Como é que vocês entraram no cosplay? Quais foram os primeiros cosplays de vocês? Como é que iniciou essa carreira? Vamos lá, essa carreira, olha já. Bom, eu e a Débora começamos separado. A gente começou mais ou menos na mesma época. Ela começou uns 6 meses antes. Mas eu fui influência da minha irmãzinha, mais nova. Ela começou a fazer cosplay e tal, e eu achava terrível aquele negócio, não gostava mesmo. Aí, daí a pouco, ela começou a usar e eu, pá, mas é legal, eu também quero. E aí eu me meti e comecei a fazer. Aí quando eu e a Débora, a gente se conheceu, a gente começou a fazer junto e daí foi. Continua até hoje, faz 4 anos. Eu, amigas minhas já faziam cosplay e elas me levaram em um evento uma vez e eu achei aquilo muito legal e quis começar a fazer cosplay também. E como o Bruno disse, a gente tem diferença de uns 6 meses de meu primeiro cosplay e primeiro cosplay dele. Então foi basicamente junto. Não, e isso também é um detalhe, né? Porque eles não simplesmente são da mesma cidade, mas também, que a gente não tinha falado antes, eles são um casal. Eu quero saber se foi por meio do cosplay que vocês se conheceram, como é que foi o evento? Não foi. Não foi tão romântico nerd assim, então... Se conheceu antes. Mas, assim, o primeiro, você disse que foi influenciado pela tua irmã mais nova, né? Geralmente é até o oposto, o pessoal mais velho que influencia o mais novo. Primeiro cosplay de cada um, qual foi? O primeiro cosplay que eu fiz foi o Auron de Final Fantasy X. Mas... mas é aquela história, primeiro cosplay é sempre o primeiro cosplay, um do que a gente não gosta muito de lembrar, mas embora eu ainda goste dele, assim, por ter me entrado nessa brincadeira, mas ele não estava muito legal, não quanto eu queria. O meu também não estava muito legal, mas
foi da Shoyu de Tekken, que eu adoro Tekken. É então, né? Não, beleza. E outra coisa também importante, esse intuito de vocês, vocês sempre tiveram envolvidos no meio nerd, mais especificamente os otakus, não sei como é que se organiza em Caxias do Sul, se vocês têm um grupo lá, ou se vocês iam geralmente nos eventos fora da cidade, vocês costumavam mais jogar videogame, eram mais do anime, eram mais de... Na verdade, lá em Caxias do Sul nem tem evento de anime. Então, sempre que a gente tem que ir a um evento, tem que ser em Porto Alegre, capital. Tem Canoas, mas é só ali, sabe? Não tem em Caxias. E tem pouca gente que a gente conhece, assim. Pelo menos na infância, a gente só brincava, enfim, com irmãos mesmo, de jogar videogame, assistir desenho e essas coisas mais nerds. É, os grupos nerds de Caxias são esparsos. Eu não sei como explicar isso, mas é... duas, três pessoas aqui, duas, três ali e só, sabe? Não tem um grupo, não tem um evento. Daí nessa questão de competição, quanto tempo vocês já estão competindo? Principalmente, né, como é que começou o WCS, como começou essa ideia? Como é que foi o primeiro... Eu sei que vocês participaram primeiro do WCS o ano anterior, ao 2012, já começou lá. Então explica aí como é que foi a trajetória de vocês, principalmente começando primeiro do WCS Brasil aqui. Bom, competir a gente começou quando a gente começou a fazer cosplay. Fazer o cosplay era legal, mas a gente resolveu o que queria apresentar, porque sinceramente, brincar de ator era bem divertido desde o início, então a gente começou e foi, né? O WCS 2011, que a gente foi de Kingdom Hearts, a gente decidiu, vamos fazer um negócio grande e vamos tentar. E a gente tentou e conseguiu, mas assim, era bem inexperiência, assim, fizemos cosplay, estava confiante na apresentação, mas ela ainda tinha um monte de coisa que a gente fazia muito tradicional, assim, não conseguia fazer uma apresentação como a gente faz hoje em dia. Era amador, eu vou dizer, mais do que a gente é aí agora, sabe? Olha a modéstia aqui, gente. Se isso é amadorismo, imagina, né, cara? 4 anos o pessoal já evoluiu nesse ponto de cosplay que vocês, nossa, conseguiram essa vaga há muito, muito esforço, imagina, no mínimo, né? Entre a ideia do cosplay, tipo, eu quero fazer a Arissa de Tekken, até a execução, tudo, quanto tempo levou? Assim, a ideia a gente teve logo que a gente jogou Tekken. Daí a gente, vamos usar quando tiver alguma competição, mas... enfim, maior, porque são cosplays difíceis. E quando deu a segunda vez que a gente foi participar do WCS foi meio... A gente tinha umas 3 opções, assim, e... foi técnico. Então a gente começou a fazer e... A gente ficou uns 5, 6 meses trabalhando em cosplay. Só um detalhe, a gente não trabalha 8 horas por dia em cosplay e tudo mais, sabe? A gente fez durante o final de semana e tal, mas sim, foi uns 6 meses e bom investimento. Eu até fiquei curioso agora, o que vocês fazem da vida? Eu sou programador, atualmente eu estou começando uma empresa desenvolvendo games, mas é uma coisa meio assim... Tô fazendo alguns bicos para sustentar, porque games ainda tá difícil de começar. Eu só tô estudando mesmo. Eu estudo direito. Bom, gente, então vamos começar. Notaram aqui o meu joelho, né? Tá. Voltando, Kabum, voltando. Seguinte. Agora a gente vai começar a perguntar, eu acho que todo mundo está mais curioso aqui em saber, a trajetória de vocês lá no Japão. Conta como é que foi essa experiência de vocês ganharem. Primeiro, como é que foi a emoção de ganhar essa competição aqui no Brasil, que congrega todos os melhores cosplayers aqui. E a gente sabe que o Brasil já é tricampeão aí dessa competição, então o nível aqui não é fraco. Ganhar uma competição aqui é vida. Então fala como é que foi ficar em primeiro lugar aqui. Diga, tá. Primeira coisa, assim, a gente não tinha a menor ideia que a gente tinha chance de vencer. Quando a gente venceu, assim, que... avisaram a gente que nós somos o primeiro lugar. É uma loucura, não faz sentido, a gente fica... Caramba, o que é isso? Não fazia sentido mesmo. Aí, claro, a nossa celebração é assim.
grita um de cara pro outro em desespero, aí se abraça, aí chora o resto das fotos, tanto é que todas as fotos promocionais do WCS lá, a gente tá assim, meu Deus. Mas é, esse desespero, assim. Mas, sim, foi a... Tá, eu dizer assim, em termos, foi a coisa mais legal que eu já consegui com cosplay, obviamente, e uma das coisas mais legais da minha vida. É uma emoção legal, porque, enfim, conquistar uma coisa desse tamanho, e ainda mais junto da Débora, foi fantástico. Tímido agora, né? É assim mesmo. É assim mesmo. Bom, vamos ver. E como é que foi, vamos lá, como é que foi essa a bateria lá no... Foi uma semana lá no Japão, né? Ou mais? Foi 14 dias, 4 de viagem, 10 no Japão. Então como é, mais que foi? Mais ou menos assim, cada viagem durou 30 e poucas horas. Desde sair de Caxias até chegar no Japão e sair do Japão e chegar em Caxias. E como é que foi lá no Japão? Como é que foi... competir lá e conviver com todos aqueles cosplayers finalistas do mundo inteiro. Tem toda uma bateria de coisas que vocês têm que fazer durante esses dias lá, né? Vocês poderiam falar um pouquinho dessa experiência? É, tem... todo dia, assim, tu tem que usar cosplay. Às vezes, mais de um. Tem que mudar, assim. Mas, sim, todo dia. E como era aniversário de 10 anos do WCS, tinha todo um tratamento especial, assim, porque ia ser a primeira vez que ia passar ao vivo na TV. Porque quem promove lá é um canal de TV, então, enfim. Na verdade, não seriam todas as duplas, seriam as cinco melhores duplas do Brasil. Do Brasil não, do Japão. Do mundo. Isso. Enfim. E o Brasil era uma delas, então tinha muito destaque em nós. E, sabe, só porque a gente era o Brasil, a gente estava sendo destaque toda hora. Quer dizer, o primeiro evento de cosplay que a gente teve, a gente foi num aeroporto lá. E todas as duplas desfilaram individualmente. E o Brasil foi a última, sabe? E depois de passar vídeos do WCS, enfim, teve um monte de atenção em nós. E a gente estava carregando o Brasil, era muita responsabilidade, assim. E coisas assim. Era assustador, na verdade. É isso. Deixa eu pensar. Não, é que tem um monte de coisa. A gente tinha que... Caramba, a gente visitou a prefeitura de Nagoya, a gente visitou o governo da província de Aichi e, caramba, o governador de Aichi estava de cosplay para receber a gente, sabe? Eles respeitam demais cosplay, assim, é uma coisa realmente grande, caramba, é o carnaval deles. Não, mas é difícil de comparar, assim. Tanto é que tem um evento lá que eles estendem o tapete vermelho por uma rua, param, cercam a rua, assim, como se fosse fechar para um desfile nosso mesmo. Aí a gente passeia lá, faz toda a caminhada de cosplay e tudo mais, e uma galera tirando foto, enfim. E quais cosplays vocês levaram para lá? Tá, a gente levou Final Fantasy VI, Terra e Loki. Levamos os que a gente tinha usado na final brasileira de 2011, Kingdom Hearts, que era o Terra, esse rapaz ali, ó. O mesmo cosplay dele. E a Aqua. E Larsa Elissa, que foi isso que a gente usou na final mesmo. Beleza. Bem, a gente já fez a parte introdutória, basicamente, né? Deu pra ter uma ideia. E agora, vamos jogar as perguntas para o nosso querido público. Quem tem alguma pergunta aqui, só chegar aqui na frente. Oi. Oi. Quer me perguntar alguma coisa? Eu tenho muito sotaque, gente. Tá. É. Bate. Não vai ter apresentação de Chulo. Né? Não. Decepção, paguei a entrada. Casamento no Ah, sim, né? Faltou falar, né? Que também a gente falou da lista de Coffee, mas temos aqui Rose Moving Castle, né? Então, faltou. É, falei tech. Falei Coffee, meu Deus do céu, eu. Né? Melhor que Street Fighter, vai. Então tá. Se alguém aparecer fazendo pergunta, fala, senão eu vou ficar fazendo aqui. Seguinte. Cara, não é pergunta, não é a saudação. Obrigada. Tchau! Falou, galera. Oi, tu tem? Como é que foi a depressão de voltar do Japão pro Brasil? Alguém não ouviu?
Qual foi a depressão de voltar do Japão pro Brasil? Por favor. Gente, desligou o microfone dele. Tá bom. Voltar do Japão para o Brasil tem algumas coisas assim. A gente está saindo de uma cidade que a gente não conseguiu conhecer o suficiente, não conseguimos ver quase nada de Nagoya que a gente gostaria de ter visto. E, enfim, chegar no Brasil dá. O que mata a gente, o que deixa a gente triste mesmo é a saudade da galera que a gente conheceu lá. Os outros cosplayers da final, assim, foram pessoas incríveis. E, caramba, a gente conheceu gente do mundo inteiro, então a gente nunca mais vai ver eles. É, só se, tipo, ganhar muito dinheiro, a gente vai ter chance. Mas, pô, tem um cara na Austrália, tem um cara na Malásia, tem um cara em... Enfim, não tem como ver essas pessoas. E isso é o que deixa realmente triste, assim. E sim, é um baque forte. Tipo, tchau, nunca mais vou te ver. Mas alguma pergunta, gente? Oi, quer falar aqui no microfone ou quer... É, questão de dificuldade, vocês sentiram dificuldade em falar lá com o pessoal japonês? Vocês tiveram um tradutor? Como é que foi? Tá, funciona assim. Quando a gente vai pra lá, a gente, enfim, ganha viagem, ganha tudo mais, né? E vai um intérprete com a gente. No caso, a gente tinha um cara que se chama Robert, ele mora no Japão há 15 anos e, enfim, ficou lá fazendo intermédio pra gente. Conversar com os japoneses em inglês é impossível, a gente não conseguiu. Eles não entendem direito, a gente não entende direito eles, né? É, enfim, mas com as outras duplas da final é tranquilo. Eles falam inglês, a maior parte falava inglês tranquilo assim, e o que não dá de entender é gesto, enfim. Foi a primeira vez que a gente falou assim com um estrangeiro, então... É, Min, Brasil. Ah, legal. Mas mais difícil mesmo com os japoneses. Aí se não tivesse intérprete, a gente tava perdido lá. E como é que foi a expectativa dele que tu sentiu em relação aos brasileiros? Que muitas vezes a gente fala disso, que a expectativa em Brasil é Brasil, São Amazônica, Carnaval. Vocês sentiram um pouco disso nos poucos assim, contatos que o pessoal entrou em contato com vocês? O pessoal da organização conhece já os brasileiros pelo Maurício e a Mônica e o Ryoga e tudo mais que foram, mas... Os outros competidores, assim, olham pra gente e dizem: caramba, vocês são brasileiros mesmo? Que eu imaginava que vocês iam ser mais moreninhos, que vocês iam ser diferente. Não, mas é, tem uma... Não chega a tanto. Mas, é, tem coisa assim. Mas, maior parte, assim, ah, legal, Brasil. E pronto, sabe? Quem quiser fazer pergunta, agora eu pulei e eu tenho microfone. Ah, posso levar pra vocês. Mas enquanto isso... Tá, e diz uma coisa também, a respeito da competição em cosplay. Que hoje aqui a gente tem um caso em Santa Catarina que a gente sente que muita gente vem de cosplay no evento e o pessoal fica um pouco intimidado em participar das competições, ou diz, ah, eu não vou participar se eu não vou ganhar, ou enfim, e sente que tem aquela pequena rixa entre cosplayers, alguns sentem. Qual que é a opinião de vocês a respeito de todo esse universo do backstage do cosplay? Bom, competição, querendo ou não, é uma competição. Tem gente que não vai se sentir... Quer dizer, que vai ficar muito competitivo com... Que vai querer desafiar, que vai querer competir demais, que vai brigar e assim. Mas, olha, no Japão e na final brasileira, o clima é muito legal. As pessoas que estão lá já conquistaram alguma coisa, já ganhou alguma coisa, né? Então, vão estar animada para competir, vão estar animada para fazer as coisas e, enfim, estar no palco e tudo mais. Mas se perder, normalmente não é um sentimento tão cruel. Não é uma coisa tão rixa de frente, assim. Claro que as rixas existem, mas a gente tenta deixar o máximo de lado possível. Também já briguei com amigos por causa de cosplay, mas não é aquelas coisas que a gente adora comentar, então... Entendi. Você já era conhecido do pessoal ali, que participou do WCS, ou também foi meio novidade pra te entrar assim? No Japão ou no Brasil? No Brasil. No Brasil, tinha umas duplas que a gente conhecia, especialmente o Maurício e a Mônica, que a gente conheceu em 2011 ali.
Mas, não, chega ali, o pessoal janta junto, almoça junto ali e todo mundo vira amigo na hora. É, enfim, é uma confraternização, o pessoal tá feliz de estar ali, então tá todo mundo bem. Então, beleza. Mais uma pergunta aí, pessoal. Opa! Olha só que prático. Eu voltei, cara! Que tecnológico! Quando vocês foram fazer a apresentação, quando vocês vão para o Japão, vocês têm que fazer a apresentação em japonês. Vocês conseguiram um tradutor, alguém que ensinasse? Ou Google Tradutor ou o quê? Não. Lá em Caxias mesmo, a gente foi atrás de uma escola de japonês. Na verdade, tipo uma fundação. Enfim, daí a menina que dá aula é japonesa mesmo, e ela se propôs a traduzir o roteiro para a gente. Só que nós tivemos que interpretar e tal. Mas foi assim. Aí no Japão a gente teve que reinterpretar de novo, porque a gente apareceu na TV. Mas aí foi tranquilo, com o roteiro traduzido, daí era mais fácil mesmo. Se fosse a gente não tem noção nenhuma de japonês. Então, é isso. Mais alguém? Xixi? No meio da apresentação, vocês tiveram que citar alguma coisa dos personagens que vocês assistiram? Durante a apresentação, quando vocês estavam lá, vocês tiveram que falar algum berral, gritar, algum golpe do personagem que vocês estavam de cosplay? Não, na verdade estava tudo gravado no áudio mesmo. A gente faz os gritos, vozes e coisas assim no áudio. Então, ao vivo, a gente só dubla. Mas vocês gravaram o áudio ou pediram para alguém que já tinha mais coisas? Não, são nossas vozes mesmo. Meteram a coragem, foi. Sim. Pois é. Ainda assim que o japonês é uma língua que dá de falar com os fonemas do português, sabe? Senão fica bem mais difícil. Mas mesmo os japoneses lá... Assim, a gente não tem a menor ideia até hoje do que foi a nossa apresentação no Japão. A gente não sabe o que a gente falou. Mas o pessoal lá que comentava assim, dizia: ah, vocês falaram certinho, vocês falaram bem essas coisas. Então foi tranquilo dublar em japonês, não foi um troço tão cruel assim. No final, vocês pegaram pedindo pra alguém traduzir e simplesmente foi. Basicamente. Isso. Ah, beleza. Em relação a visão que vocês acham cosplay, opinião de vocês, a respeito de cosplay e o próprio, digamos assim, corpo do cosplayer, digamos assim. Como assim? Tem gente que é criticado por cosplay porque, não, você é muito gordinha pra isso. Ou teu tom de pele não é o correto pra isso. Qual? Exatamente. Eu, Seiro, né? Coisa linda. É falta de noção. Não vamos apelar. Mas tem casos um pouco mais a menos que, enfim, o pessoal de vez em quando se sente um pouco acuado de fazer um personagem que gosta a respeito disso. Como é que é a visão de vocês a respeito dessa questão de... Ou até mesmo na escolha dos cosplays de vocês. Vocês acham que, não, esse aqui dá pra fazer porque eu tenho altura, eu tenho corpo, dá pra fazer isso, ou meu cabelo fecha? Cara, sendo sincero, assim, não tem muito... Cosplay é uma brincadeira, querendo ou não é uma brincadeira. Então, tá afim de brincar, brinca do jeito que quer e pronto. Alguém vai falar mal, com certeza. Falaram mal dos meus cosplays um monte, enfim. Mas... Assim, o meu corpo é minúsculo comparado ao Lars. Sinceramente, o personagem é um quadrado, né? Ele tem tanta largura quanto altura. É terrível, é ridículo isso. Eu não tinha como resolver malhar 10 anos direto pra fazer o cosplay, então eu fiz. E, enfim, teve gente que gostou, teve gente que não gostou. Eu me diverti com ele, eu sei disso. Essa que é a intenção no final, foi esse o objetivo, né? Vamos já conseguir ali? Tá. Estamos testando? Beleza. Mais alguém? Vamos lá. Falaram em questão de competição, mas às vezes até só para subir no palco e apresentar. Às vezes o pessoal pega e faz a roupa só, não quer se... Tem a diversão também de apresentar. O que vocês diriam para o pessoal aqui que tem problema? Que, assim, a gente está tendo bastante problema de evasão aqui, o pessoal não gosta, não está querendo apresentar aqui nesse ser, né? Então, o que vocês diriam para o pessoal aqui, pra, assim, que é questão de apresentação? É bem isso. É divertido apresentar, é divertido tu estar aqui, interpretar teu personagem, enfim, mostrar teu cosplay. É bem legal.
só, exige um pouquinho de esforço mesmo, quer dizer, ensaiar, fazer áudio, cenário, essas coisas, mas no fim é divertido e sempre tem aquele reconhecimento do público, quer dizer, uma pessoa que vem e te elogia acaba incentivando mais. Eu acho que é isso que acabou nos mantendo nesse meio. Então a gente vai aqui para a próxima pergunta. Devolta para não atrapalhar o vídeo aqui do nosso querido Teco. Tá me chamando aqui, olha só. Vamos lá, vamos lá. Bom, vou perguntar então. Eu queria saber assim, ó, lá no Japão, quando vocês apresentaram na competição lá, tá? Na final da WCS, que diferenças assim, que vocês sentiram do jeito ou dos métodos ou dos costumes de fazer cosplay dos outros competidores de outros países e do que a gente vê no Brasil, assim, vocês sentiram alguma diferença? Ah, eles fazem algumas peças diferentes ou o estilo da apresentação é diferente? O que vocês sentiram? Sim, na verdade, é que esse ano teve ano passado teve bastante cosplay com armadura, enfim, coisas grandes. E a gente viu que eles fazem do mesmo jeito que a gente faz. Quer dizer, com EVA, couro sintético e cola. Enfim, do mesmo jeito, sabe? A gente até se impressionou, assim. Quer dizer, ah, eles fazem do mesmo jeito que nós. Enfim, foi legal. Mas basicamente igual, assim. Só tem um detalhe, assim, tipo, a equipe da Tailândia, eles têm uma equipe que faz o cosplay. Não é eles dois, sabe? Tem uns países que levam mais a sério o cosplay, assim, que... Sim, a Tailândia tinha uma equipe de não sei quantas pessoas que ajudou a fazer os cosplays, tem um cara especialista em eletrônica, tem especialista em sei lá o quê, sabe? E eles levam realmente a sério o negócio. Enquanto nós, fazendo lá nessa casa, na minha casa... Enfim, né? É assim que funciona. Isso que é uma coisa que eu realmente acho legal do Brasil. A gente carregou uma responsabilidade lá, mas também a gente estava carregando o nosso jeito de fazer as coisas, né? Tu vê que Maurício e Mônica também fizeram eles dois as coisas, o Ryoga também fazia ele mesmo, todo mundo que foi, enfim, não tinha todo esse suporte. Antes que a gente continue a entrevista aqui, um último aviso, pessoal que quer participar do Anime Q. Anime Q fecha agora às 13 horas as inscrições. Então, quem está interessado, vai lá, uma e meia, parece que a Lina está comentando ali. Beleza, foi uma e meia, então está fechando as inscrições da Miki. Então, aqui, próxima pergunta! A pergunta que vale para quando vocês estavam nas apresentações aqui no Brasil e lá no Japão. O que mais predominava, assim, nos cosplays que vocês observavam, a concorrência, assim, a cosplay de League of Legends, de Tekken, o que que era, assim? Cara, sendo sincero, a gente conversou com uma galera lá no Japão, assim, dos outros países, pergunta o que que é moda de cosplay no país deles. É Vocaloid, é Naruto, é as coisas comuns, assim. No WCS específico, o pessoal se preocupa em escolher um cosplay grande, escolher um cosplay que faça sentido para fazer e apresentar, mas não tem nada assim que... Eu diria assim, é mais voltado para anime. Games é só aqui no Brasil que a gente faz. Ok, temos uma nossa... Eu não escutei. Sim, anime... Nossa, lá no Japão é 99% anime e o resto é games, sabe? Então... Bem, temos nossa última pergunta aqui, por favor. Vamos ver se eu aguento, né? Quer saber o nome completo de vocês, é bonito já. Ah, veio. Depois a gente coloca a Silva. Vai morrer metade da população aqui, sabe? Mas beleza. Tá, Hulk, manda aí. Última pergunta, então, uma pergunta, pelo menos uma pergunta de verdade, eu espero. Vamos aqui. Vem aí, Hulk. Tanto cosplay de anime, rolou tipo algum preconceito por vocês estarem de videogame? Não. Sabe, aqui no Brasil, a final foi de games. Não, mas lá no Japão, no caso. É, aí que tá. Não, não teve nada assim de preconceito. Tipo, eles não estão de anime, a gente não vai gostar deles. Não tinha essas coisas assim. Então tá, obrigada. Peraí.
Oi, é uma pergunta que não precisa responder, seja ofensiva. Só queria saber, eles falaram no lugar que, vocês, que o Brasil ficou com vocês, tá? Ou não chegaram a falar o tipo colocação? Como? Eles falaram no lugar de todo mundo, assim, ali a lista que vocês ficaram. Vocês ganharam o prêmio da peruca, não ganharam? Melhor peruca? Sim, eles mostraram a classificação ali no evento, assim, não publicaram na TV, nem nada. Na TV eles só anunciaram o primeiro lugar, nem falaram o resto. Segundo e terceiro, né? Não, nem o segundo e terceiro, só o primeiro. Ah, e vocês ganharam o prêmio da peruca, não foi? Sim, mas ganhou o prêmio de melhor peruca e tirou um quarto lugar, né? Ao passo do pódio, que maldade. Ah, mandou bem, parabéns! Aê, prêmio da peruca, aê! Lá em cima, ó, tem... Agora é que a gente tá com o tempo meio curtinho, galera. O Bruno vai ficar aqui com a gente também, a Débora também. Vamos só dar uma olhada nos... umas fotos ali, o projetor tá um pouquinho torto, mas dá pra tá, ver uma ideia geral ali, pelo menos. Um pouquinho torto. Eu acho moderno. Essa é um logo do Maquia Santa Catarina. Isso. Tá, isso é os primeiros cosplays, aqueles que a gente ainda se arrepende um pouquinho. Mas é divertido, né? Black White Mage de Final Fantasy 1. É, e foi a nossa primeira apresentação. Primeira vez que a gente subiu no palco. Tá, foto pequenininha. É. Também do primeiro evento que a gente foi de Black White Mage. E o nosso maguinho preto ali de Pixels, que a Débora fez. É, tem mais algumas de apresentações que a gente fez. Essa já foi um tempinho depois, mas enfim, com os mesmos cosplays. Essa, a tradicional. E essa é outra foto de evento, só para mostrar as armas de Pixels, só isso. Qual era o material da arma? Como? Qual era o material da arma? Era EVA mesmo. EVA mesmo? Uhum. E essa foi a segunda apresentação que a gente fez, a primeira vez que a gente ganhou alguma coisa. Mas enfim, foi de Skull e Rinoa, a gente fez a dancinha deles. Eles dançam no jogo e a gente copiou os passos. Enfim, mais fotos do cosplay. Meu. E o Bruno? Aí, ó. Nessa época a gente tirava tempo pra fazer book e tal. Pena que os cosplays não estavam tão legal quanto a gente queria hoje em dia, né? Mas... Ah, mas aproveitaram bem o cenário pra mim. Ó, a gente realmente gostava de coisa de pixel naquela época, viu? Dava de fazer por causa que dava de contar os pixels e tal. Mas a gente fez o Garo, onde foi no Final Fantasy 1 e apresentou. Essa aí é a primeira, única apresentação acho que a gente fez em grupo. E o Zidane ali é minha irmãzinha, só pra avisar. Ela que me influenciou. Ah, a ruivinha ali. Essa é sua irmã. É minha irmã. A minha irmã, Débora, eu ali na direita, o Tidus é um amigo nosso, e o Maurício Somenzari, bicampeão mundial. Sim. É, a gente gosta de Final Fantasy, gente. Aí, ó. Aí, nosso cosplay de Soul Calibur, também. Esse é um dos cosplays que a gente usou meio inacabado nesse evento. Tinha um monte de coisinha que a gente queria ter terminado e não deu tempo, enfim. Aqueles estresses normal de cosplayer. Ah. Essas são fotos da apresentação que a gente fez de Soul Calibur. Que, bom, podia ter ficado melhor, mas foi divertido apresentar. Ali a gente fez, enfim. Essa foi a apresentação de Final Fantasy VIII que a gente fez também. Enfim, mais fotos do cosplay. É, né? Se a gente é um casal, rola um lance assim também, né? Eu acho que pode, né? A gente não tem problema. Mas sim, eu queria adorar essa foto. É, a gente apresentou mais de Final Fantasy VIII, né? Porque repetir cosplay é bom. E a gente fez as asinhas. Gente, isso foi um orgulho, por causa que isso aí foi o circuito gaúcho de cosplay. E pra última etapa a gente precisava vencer pra vencer. E aí a gente venceu por causa das asinhas. É que é circuito, gente. Tem vários eventos durante o ano. A gente tinha que vencer o último pra vencer em pontos e tal. E esses aí que a gente usou na final brasileira de 2011 do WCS. E a gente tirou o sexto lugar. E não dá de ver direito ali, mas tem um bicho preto nas minhas costas que é pra ser o Guardian do jogo. Isso aí quando a gente venceu o seletivo. Olha a emoção do pessoal, né? Que felicidade. Isso. Nossa, é da final brasileira daí. Aí a gente conseguiu dar uns detalhezinhos melhor nos cosplays e tal. E isso nessa época eu ainda nunca tinha usado peruca no vídeo. Isso é o meu cabelo.
foi um trabalhão, dá o quê? Umas 2 horas fazendo? Umas 2 horas pra ajeitar o cabelo inteiro. Esses aí são... Quer dizer, eu levei o Loki pra o Japão, a Débora não levou essa terra, ela levou outra. E a gente apresentando de terra e Loki. Porque, enfim, todos os cosplays que a gente fez, a gente resolveu apresentar. Era uma das coisas que a gente gosta, até hoje, então... E, finalmente, o Lars, que levei pro Japão. Que ganhou uma vaga. Esse foi o meu cosplay que eu levei pro Japão, de Alissa. Enfim, essas são as minhas asas. Tinha LED. Isso foi quando a gente venceu lá no Rio Grande do Sul, a seletiva. Ah, essa foi a cantora que canta um dos temas do WCS, estava ali nos bastidores antes da gente de apresentar. E ela veio, ah, queria tirar uma foto contigo. E daí a gente tirou. E ela foi bem querida. Essa é uma foto da apresentação em São Paulo, na final brasileira. Isso foi quando a gente ganhou. A gente está chorando. Pra mostrar aquelas fotos que eles estavam falando, que estavam com as caras do vermelho ali. Sim, em todas as fotos. Não, se der um zoom legal ali, tipo, a gente tá realmente chorando, a gente deve ter lágrimas nos nossos olhos, a gente tava terrivelmente emocionado. Isso aí é lá no Japão. Isso aí foi um programa de TV que eles mostraram alguns dos equipes, enfim, criando hype pra o WCS Japão pra, enfim, chamar mais atenção, chamar mais público, né? E nós na TV. Aí, ali no meio tem o Luffy, que é o... Hã? Que é o prefeito de Nagoya. Eles realmente levam a sério, não era brincadeira. E, enfim, aí são duplos de vários países ali. Essas dois japas da direita são os japas que venceram o Mundial. O prefeito é muito empolgado. Cara, muito empolgado, cara. Vocês viram o cara ali do... Nossa, mãe. Mas ele é muito maluco. Era engraçado, assim. A gente não entendia ele falando, mas era divertido de ouvir ele falando, por causa que era muita empolgação. Tu vê com base em algum anime, assim, eu acho que tá tentando ser engraçado. E esse aí, ó, o Thor, é o governador. Quê? Da província de Ai. Ele disse que ele não conseguia usar peruca porque tava muito quente. E, gente, vocês não têm ideia de quanto quente é lá. Caramba. Quer dizer, nós que somos de Caxias, foi um calor fenomenal, assim. Aí tem o Capitão América e o Iron Man, que são, tipo, funcionários do gabinete. Sério? Sim. E o resto ali são os cosplayers, né? O importante é que eu tô do lado do governador, isso é primário. Eu fico com medo se a gente adota essa ideia, cara. Nosso governador vestido de cosplay, imagina de Thor, cara. Nunca mais eu queimar ônibus aqui, isso é uma beleza. Enfim. Aí mais uma matéria de jornal. Isso aí é uma matéria de jornal também. A gente não conseguiu trazer nenhum jornal de lá, porque a gente não conseguiu encontrar nossas matérias, porque a gente não conseguia perguntar para os atendentes qual jornal que tinha saído a matéria, sabe? Ou... E essa é a dupla japonesa, que são os campeões mundiais. Esse era mais uma visita a um lugar público. A gente fazia um monte de visita. Vocês visitavam um lugar público assim, o pessoal parava, sim, e seguiam, parava tudo. Tem cosplayer aqui, que massa isso! Mas era bem assim, era bem assim. Um pouco demais. Sim. Essa foi a escolha da ordem das apresentações. A gente era penúltima apresentação. Isso era lá no Planetário de Nagoya. Esse foi o desfile no tapete vermelho, que eles estenderam lá. Trancaram uma rua pra gente desfilar e o pessoal tirar foto. Mais fotos do desfile no tapete. Essa é da performance no Japão mesmo. Nossa apresentação de lá. Detalhe que essas fotos do Japão, vocês não têm ideia da quantidade de fotógrafo profissional assim, que tinha lá. Então, tinha um cara mexicano que ele tirou umas fotos fantásticas, tinha um outro americano que também... Enfim, e aí depois se distribui pela internet, então. Ó, esse aí é o nosso intérprete, o cara que traduzia as coisas pra gente. E nós com a bandeira, né? Porque a gente ganhou o prêmio e a gente quis, no mínimo, mostrar um orgulho, né? De ter chegado lá. E, no mínimo, representar que o Brasil ganhou alguma coisa, né? Porque nós não queríamos...
É sério, é uma pressão tremenda, assim. Chega no final brasileira e... Caramba, o Brasil tirou só quarto. Sério, é um negócio assim. Porque, pô, o Maurício vai lá, tira assim, primeiro só... duas vezes, o Ryoga foi primeiro e segundo e... Bonzinho não tá aqui pra eu falar, ele já saiu mesmo. Isso aí é na Cosmode, né, Débora? A gente apareceu na Cosmode. Eles fizeram umas fotos assim da galera lá no dia mesmo da BCS. E esse aí é uma visita que a gente fez também ao Sweet's Castle. Essa aí é a última parada que a gente faz, depois das apresentações da final. Então, tipo, o último lugar tava morrendo de raiva e o primeiro lugar tava comemorando e a gente vai pra... Não, mas foi legal. Essa aí é uma das legais. E aí o Maurício e a Mônica e a gente de Yukata. Isso aí é uma visita que a gente faz a um hotel tradicional lá, que é... Enfim, foi um dos passeios assim, divirtam-se agora, acabou. E aí toda a galera envolvida, tipo, toda a galera envolvida. E as duas menininhas japonesas ali são duas gurias que participam do WCS, mas elas não estavam na final. E elas quiseram dar um passeio com a gente lá por Osaka. Aí quando a gente foi lá, a gente deu uma passeada com elas. E era, gente. E é isso, gente. Gente, a gente quer agradecer a Débora e o Bruno. Podem vir aqui mais pra frente do palco, se é pra vocês chegarem, se é pra vocês. E aí, Marcos? Eles vieram aqui dar essa palestra, passar essas informações aqui, a gente aqui do Santa Catarina. Quarto lugar é o caramba. A gente tá um orgulho, vocês estão um orgulho, muito orgulhoso de vocês lá. Representaram a gente muito bem. Vamos? Oh, tinha uma galera gritando isso lá no... Que poder, obrigado, viu? Oh, parte das lágrimas era por vocês. De verdade. Obrigado, muito obrigado. Gente, então a gente já é pra vocês falarem uma última coisa assim, pra vocês tenham uma última mensagem pra... Eu vou pedir uma coisa. Palavra de incentivo para nossos cosplayers. Era basicamente o que eu ia falar. Assim, ó. Brinquem, se divirtam, façam o que realmente amam, não se guiem nem por competição demais e nem por qualquer outra coisa, mas realmente se apaixonem pelo que estão fazendo. Eu acho que o melhor jeito de alcançar alguma coisa é, no mínimo, em cosplay e provavelmente na vida. E se divirtam de verdade. Isso é isso? É isso, gente. É chula agora! Vem, Ruki, vamos pra chuva. O quê? O quê? O quê? Nossa, o quê? A gente não sabe nem o que é chuva direito. É uma brincadeira. Tá, não vai funcionar. Obrigado, gente. Valeu, pessoal. Muito obrigado, Bruno e Débora. Nossa, isso foi demais. Muito obrigado mesmo. Se estiverem cansados, tem agora.